sonho do pobre. Thiago, no fim de semana da quarta pole seguida, uma vitória incontestável aqui em Londrina. É, muito feliz com o trabalho de toda a equipe. Eu acho que a gente vem conseguindo evoluir nas classificações. O resultado tem sido o mesmo, mas acredito que a gente tem conseguido trabalhar com o carro mais equilibrado e também acertar mais o carro para a corrida, né, para as duas corridas. Prova disso foi que aqui em Londrina eu consegui minha maior pontuação. E foi uma pena o asfalto abrasivo, porque os pilotos que não correram a corrida 1 tiveram muita vantagem no pneu. Eu, antes do pit stop, já era quarto na pista, então isso com certeza atrapalhou bastante. Mas, de qualquer forma, estou muito satisfeito com o desempenho da equipe, do carro, muito feliz com o trabalho de todos. E a gente acabou dando um pouquinho de sorte, que o Daniel ficou de fora da corrida, né? A gente obviamente nunca deseja isso para ninguém, porque a gente não quer que aconteça com a gente, não tem que desejar para ninguém, mas acabou embolando bastante o campeonato. Agora tentar focar aí no restante, o importante é que o carro está competitivo e vamos seguir nessa linha de trabalho e dedicação aí para concretizar nosso objetivo. Temporada de 40 anos da Stock Car, de 40 anos de Ricardo Maurício, uma vitória especial em Londrina. Ah, com certeza, é verdade, o Chicão estava falando há pouco tempo antes da largada, na visitação, que quem tivesse 40 anos, eu acho que ia acompanhar o pódio, acompanhar alguma coisa. Eu acredito que eu sou o único piloto com 40 anos, tem a idade da Stock Car. Não, fantástico, vitória. Minha última vitória na Stock Car foi com o Meim em 2017, na minha despedida, quando saí da equipe. Voltar a ganhar corrida e tá bem no campeonato, tá sólido. Uma equipe incrível, onde que cada integrante ali fazendo seu papel, fazendo muito bem feito. Um pouco difícil de pegar o Thiago aí nas classificações, não está fácil, eles estão realmente imbatíveis aí. Mas o campeonato permite esse tipo de estratégia, de jogar com a pontuação, jogar com as duas corridas. E é isso que a gente tem feito, enquanto a gente não tem condições de ganhar ou chegar segundo ou terceiro na primeira corrida. E é isso, fazer o máximo de pontuações possíveis no final de semana é o que realmente todos querem. Chegar na equação certa para somar o máximo de pontos possíveis é difícil, não é fácil, mas graças a Deus a vitória veio de novo. Fim de semana em que o Thiago Camilo fez 42 pontos, você sai como o segundo maior pontuador de Londrina com 38, tendo o Daniel Serra zerado na prova 2. E aí o campeonato dá uma embolada maior, vislumbra aí, então uma oportunidade maior para as próximas corridas, brigar pelo título novamente? Ah, tá tudo muito no começo, a gente acredita que sim, a gente está trabalhando para que isso aconteça. Embolou, tem ainda o julgamento do Thiago, acredito nessa semana, na terça-feira, para saber qual que vai ser a decisão aí. Mas é isso, eu acho que tem que fazer o nosso, tem que estar sim, monitorando, marcando os nossos concorrentes ali, diretos, mas é terminar a corrida, é pontuar, fazer o nosso trabalho, focar no nosso trabalho e não no trabalho dos outros. E pontuar, e como você disse, é difícil falar na quarta etapa o que vai acontecer. Eu espero que a gente consiga aí, brigando com essa pontuação, próximos, que crie uma grande emoção para o público, quem está assistindo em casa, que a gente leve aí esse título aí, com uma bela disputa em Interlagos, eu espero estar dentro.